Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar vários relatos para vocês, todos relacionados a carnaval. E aí, vocês estão pulando carnaval? Que jeito que vocês estão aproveitando o carnaval? Tem gente que aproveita lá na folia dançando, tem gente que aproveita para descansar em casa de boa, tem gente que aproveita para fazer uma viagem, tem gente que aproveita na praia, enfim, cada um aproveita do seu jeito, não é mesmo? Espero que vocês estejam bem e não se esqueça de deixar o like no seu vídeo, deixar o like no vídeo, tá? Se gosta do canal e curte os relatos, não se esqueça do like e da loja assombrada.com.br. Ok? Vamos para os relatos, vamos ver aqui o que que aconteceu, que envolve carnaval e sobrenatural aqui, inclusive, se vocês tiverem alguma história depois desse carnaval, conta pra gente. Lembrando que todos os nomes de todos os relatos aqui já estão trocados, ok? Então vamos lá pro primeiro de hoje, que é este carnaval assombrado na praia. Olha, já junta tudo lá. Não falei carnaval na praia, tal, e assombrado. É um moço que nos conta. Olá, Anne e Matheus, tudo bem? Olá a todos, como estão? Meu nome é Fulano. No carnaval de 2020, o último antes da pandemia, um grupo de amigos e amigas, incluindo eu, alugamos uma casa na praia, em Pontal do Paraná. Era a única casa disponível para aluguel, localizada de forma um tanto escondida. Uma rua estreita nos levava em direção ao mar, que ficava próximo, e chegávamos então na frente da barra. É isso? Na frente da barra? Deixa eu só baixar um sonzinho aqui. Aí. A casa estava cercada por grades em todas as janelas, exceto em um quarto. Em frente à entrada havia um grande limoeiro que ocultava a fachada. Esse limoeiro estava cheio de espinhos, causando ferimentos a quem se aproximasse e bloqueando a entrada de luz na casa. É importante notar que esse limoeiro não estava nas fotos disponíveis na internet para o aluguel da casa. Bom, estranhas ocorrências começaram no segundo dia. Portas batiam sem motivo aparente, luzes se apagavam sem serem desligadas, e isso acontecia principalmente no segundo andar da casa, onde havia três quartos e um banheiro. Éramos cerca de 20 pessoas na casa, que era ampla. Alguns de nós começamos a reclamar de cansaço sempre que estávamos lá dentro, brincando que a casa sugava a nossa energia. As coisas se intensificaram foi no domingo. Participamos da tradicional festa de rua de carnaval e depois realizamos uma festa particular na casa, com várias pessoas. Uma das meninas optou por não ir à festa e ficou sozinha na casa, pois estava cansada. Por volta das 5 da manhã, fui dormir com a minha namorada. Cerca de 15 minutos após nos deitarmos, um amigo meu abriu a porta e me chamou, informando que o meu primo estava se comportando de forma estranha. Como eu sabia que ele tinha sensibilidade espiritual e já tinha ocorrido situações semelhantes, eu desci imediatamente. Quando cheguei ao cômodo onde ele estava, no térreo, ele estava de cabeça baixa, respirando pesadamente, não respondia. O levamos então para o banheiro e a situação começou a se desenrolar. No chuveiro, ele começou a grunhir e a tentar escapar. Conseguimos levá-lo para o quarto e fechar a porta, e foi nesse momento que ele começou a falar de forma diferente, como se estivesse incorporado por outra entidade. Essa entidade afirmava precisar transmitir uma mensagem a alguém. No calor do momento, eu e outros quatro amigos o seguramos na cama com grande dificuldade por aproximadamente umas 2 horas. Ele exibia uma força sobrenatural, mesmo sendo magro, com cerca de 70 quilos, enquanto nós, que o seguramos, pesávamos mais de 100 quilos cada. Fomos obrigados a segurar suas pernas e também a segurar o seu corpo na mesa. Na mesa, não, na cama. Na cama. O clima na casa lembrava um filme de terror, com gritos dele, nossos gritos também, chamando pelo nome, pedindo para conversar. Nesse momento, um terceiro conhecido chegou, visivelmente embriagado, e declarou que precisávamos de alguém com autoridade espiritual, como um padre ou um pastor. No entanto, era madrugada de uma segunda-feira de carnaval, né? E não tínhamos sinal de celular na casa.
Esse conhecido saiu para tentar fazer uma ligação e entrou em contato com a sua mãe, que o aconselhou a encontrar alguém com autoridade espiritual. Após um tempo, ela mesma decidiu conversar. Por um milagre, conseguimos sinal de celular naquele momento e realizamos uma chamada em viva voz com música religiosa em outro celular. Ela falou com meu primo, pediu que abríssemos a janela e fechássemos a porta e começou a chorar enquanto falava com o espírito presente ali nele, pedindo para que saísse. Gradualmente, a entidade foi enfraquecendo e o meu primo adormeceu. Depois disso, ela explicou que as energias do carnaval são malignas e que espíritos negativos estão mais ativos nesse período. Ela alertou que a casa poderia estar com energia negativa e que essa energia poderia afetar outras pessoas que estivessem lá. E isso se concretizou. Na manhã de segunda-feira, a menina que havia ficado na casa relatou ter sido vítima de abuso enquanto estava sozinha lá. Ela afirmou não ter visto ninguém, apenas um vulto escuro. A partir desse momento, seu comportamento mudou drasticamente. Ela passou a rezar incessantemente, a falar desconexamente e a querer abraçar o meu primo. Em certo momento, ela desmaiou, mas não quis deixar a casa. Contudo, chamamos uma prima dela para levá-la embora. Na terça-feira, quando ela entrou no carro, teve uma crise de pânico por deixar a casa. Ela agrediu as pessoas no carro e só se acalmou quando voltou para dentro da casa. Diante disso, chamamos uma ambulância. Quando os enfermeiros chegaram, perguntaram se ela havia usado algum entorpecente. Ela admitiu ter usado na sexta-feira, mas já era terça-feira e as substâncias não estavam mais presentes em seu organismo. Durante o atendimento, ela respondeu ao chamado pelo nome, dizendo que não era o nome dela, mas o nome do meu primo, e então desmaiou novamente. Ela foi levada ao hospital da cidade, onde recebeu medicamentos que não surtiram efeito. Ela afirmou que quem abusou dela era um rapaz com quem ela havia ficado anos atrás, mas que estava com sua namorada na casa durante a festa. Peraí. Ela afirmou que quem abusou era um rapaz com quem ela havia ficado anos atrás, mas que estava com a sua namorada na casa durante a festa, é isso? Mas era impossível que fosse ele. Os seus pais foram chamados, mas ela não os reconheceu. Como assim? Por que era impossível ter sido ele? Ele não estava na festa? Eu não estou entendendo. Tá, era impossível que fosse ele. Seus pais foram chamados, mas ela não os reconheceu os próprios pais, é isso? Os medicamentos não ajudaram. Minha namorada, que era sua melhor amiga, permaneceu com ela no quarto do hospital. E em certo momento ela começou a rezar e a menina olhou para ela e começou a rir. Isso foi demais para minha namorada, que saiu do quarto. Depois disso, a menina passou a cuspir nos enfermeiros e seu estado piorou. Ela foi transferida para Florianópolis, onde sua condição continuou a piorar. Finalmente decidimos revelar a situação e explicar o que havia ocorrido. Padres e pastores foram chamados para rezar por ela. Ela foi transferida de volta para nossa cidade e, após várias sessões de oração, acordou na sexta-feira após a quarta-feira de cinzas, aparentemente normal, mas com poucas lembranças do que havia acontecido. Foi de longe a experiência mais assustadora que eu vivi. Na manhã de segunda-feira, a maioria das pessoas deixou a casa por medo e inquietação, somando-se ali a outras coisas estranhas que ocorreram também, né? Sem dúvida, foi o carnaval mais sinistro que eu tive conhecimento. Gente, tem vários relatos aqui, né? Quando se pega ali uma casa de praia, no carnaval e não sei o que. Eles dizem, né, que é uma época, mais uma das épocas do ano, né? Porque é quaresma, é Halloween, é não sei o que. Tudo tem uns espíritos soltos aí, né? Então, carnaval, aquela coisa da liberação, a energia de todo mundo tá ali no... Né? Então, eu acho que muitos espíritos também se aproveitam dessa energia liberada, né? Pra vir, dar uma sugadinha, dar uma aproveitada ali, né?
Então a gente tem que tomar cuidado. Você vai sair, você vai entrar numa casa alugada, sei lá o quê. Uma proteçãozinha no corpo, uns banhos de erva, né? Umas oraçãozinhas assim, protege, né? Procurar aí uma proteção mesmo. Porque realmente é mais uma das épocas em que as coisinhas estão fervendo lá de lá. Próximo relato. Ela duvidou da existência dele e ele apareceu. É uma moça que nos conta. Quem seria ele? Vamos ver. Olá, Ana e Matheus, tudo bem? Meu nome é Fulana. Vou relatar algo que aconteceu com a minha irmã. Foi no ano de 1996 que aconteceu esse relato aí, é verídico. Eu moro numa cidade do interior de São Paulo, que hoje possui aproximadamente 64 mil habitantes. Na época tinha bem menos. Era uma cidade pacata, tranquila. Era o último dia do carnaval aqui na cidade, e a minha irmã e a nossa tia foram dar umas voltas para ver como estava o movimento da festa. Minha irmã tinha 12 anos na época, e a nossa tia, 17 anos. Pois bem, andaram por tudo, pularam, dançaram nos bloquinhos carnavalescos e as horas foram passando. Quando olharam para o relógio, viram que passava da meia-noite. Elas já estavam cansadas e o povo todo começou a ir embora. E viram que o movimento estava diminuindo. Resolveram ir embora também, até porque já era quarta-feira de cinzas, né? E tinha acabado de entrar na quaresma. Então minha tia olhou para minha irmã e disse: Fulana, vamos embora, porque já é madrugada e acabamos de entrar na quaresma. E a mãe não gosta que a gente fique nas ruas até tarde durante a quaresma. E aí a minha irmã disse: Pá, então bora, né? E aí foram embora, caminhando, conversando sobre tudo um pouco. No meio da conversa, minha irmã disse que esse negócio de quaresma é tudo invenção dos antigos, que sobrenatural não existe, não. Fantasmas, lobisomens, isso tudo é imaginação do povo. E a minha tia disse: Fulana, existe sim, pare de duvidar, pare de tirar sarro, porque essas coisas existem. Não brinque com o sobrenatural, senão um dia você vai achar o seu. E a minha irmã insistindo: Ah, não existe nada, eu não acredito. E ria. Minha tia novamente disse: Se não acredita, então tá, beleza, mas respeita pelo menos, né? E aí a minha irmã falou: Se realmente existem essas coisas, então por que que eu não vejo? Por que não aparece agora? E a minha tia, já com medo, falou com a menina: Olha, isso não é coisa para desafiar, eu já falei, melhor você não brincar com essas coisas. E então, novamente, minha irmã retrucou: Eu só vou acreditar em lobisomem no dia que eu ver um. Pra quê, Ana? Pra que que ela disse isso? Já estavam chegando na rua da casa da minha avó, pois minha tia morava num cômodo nos fundos da casa e ela tinha uma bebezinha de 5 meses. A bebê ficou na casa da frente com os meus avós para as duas saírem, para ir bagunçar um pouquinho no carnaval, né? Chegaram, abriram o portão, entraram pelos fundos, nas pontas dos pés para não fazer barulho, abriram a porta da cozinha e nem acenderam as luzes para não acordar as pessoas na casa. Nisso, minha tia foi lá no quarto da mãe dela, no caso da minha avó, pegou a bebezinha dormindo e levou para o cômodo dela, que era encostado ali da cozinha e tinha uma área bem pequena com um poço dentro. Minha tia acendeu a luz do quarto dela e começou a trocar a bebê, que estava dormindo. E nisso ela falou assim para minha irmã: Fulana, vai lá na pia da cozinha da mãe e pega um canecão de água que eu vou fazer a mamadeira da bebê. Minha irmã virou as costas e foi no escuro mesmo, pegou um canecão e encheu de água. Ela foi na direção da porta da cozinha, né, em direção ao cômodo ali da nossa tia. Ana, foi aí que ela levou o maior susto da vida dela. Quando ela chegou na porta da cozinha, viu um ser de aproximadamente uns 2 metros de altura, orelhas enormes caídas, corpo todo peludo na cor cinza e olhos amarelos. Ele estava parado ao lado do poço. Sim, Ana, ele estava muito perto dela, numa distância de 1,5 metros no máximo. Quando ela viu aquele ser, ela deu um berro tão alto, derrubou o canecão no chão, e o grito foi tão estrondoso que os meus avós vieram do quarto correndo. Minha tia pulou da cama, assustada, perguntando por que do grito dela. Ela estava em choque.
Começou a chorar, desesperada. Ela berrava e apontava com o dedo na direção do muro. Ana, assim que ela gritou, o bicho pulou o muro e bateu a traseira no varal. Quando foram ver, o varal estava ali, ó, balançando ainda. Meus avós correram na frente da casa, olharam na rua e nada. Não viram absolutamente nada. Minha avó perguntou o que era e ela descreveu aquele ser. Foi aí que meu avô disse: "Sabe o que você viu? Um lobisomem." Minha irmã, assustada, olhou para minha tia e disse: "Realmente, você estava certa no que dizia, que o sobrenatural existe. Eu nunca mais vou duvidar dessas coisas." E aí minha tia disse: "Você duvidou, né? Ele apareceu para você tirar suas conclusões." Ana, nunca mais ela duvidou de nada. E para arrematar a história, ela ficou anos e anos sem ir a uma festa de carnaval. Até hoje, em épocas de quaresma, ela não sai nas noites. Morre de medo de ver aquele ser medonho de novo. E aí, era um lobisomem? Vocês acreditam em lobisomens? Eu sim, por experiência própria. Já ouvi um, mas essa história eu vou deixar... Eu já ouvi um, mas essa história eu vou deixar para um próximo relato. Um beijo para você, obrigada. E gente, olha lá. Será que ele... Mas assim, alguém ouviu lá do astral, falou: "Ah, ela está duvidando, então pera aí que eu vou me mostrar para ela." E aí fica de novo aquela dúvida, aquela coisa. Isso é um bicho físico ou é um bicho do astral que se transforma em físico, depois vai pro astral, depois some? O varal tava balançando. Ele tava ali, mas ele só tava ali mesmo pra dizer, falar: "Eu existo sim." É por isso que eu falo nas aparições de lobisomem, muita gente vê, dá de cara com o bicho, mas ele não ataca. Dificilmente você vê um relato de um lobisomem, porque o bicho tem 2 metros de altura, sei lá, em 4 patas. Se ficar em pé, tem uns, sei lá. Não, 2 metros de altura em 4 patas, não, em 2 patas, acredito. 2 metros de altura em 4 patas. Aí parece um elefante, não. É quando ele fica em pé, né? Ele dá uns 2 metros. Aí sim. Mas mesmo assim, imagina o tamanho do bicho. Se ele quiser, fio um botinho só. Um bote aqui, acabou. Mas eles não chegam. Por quê? Eles não têm permissão? Se eles fizerem isso, tem algum tipo de punição? De atacar um humano, alguma coisa assim? Que eles estão sempre por ali. Eles estão sempre rosnando. Passa aqui, um vê ali. Ataca os animais. Mas o humano... Não sei. Né? E o que é o lobisomem? E eles estão por aí mesmo na quaresma, parece que tem mais, né? Bom, vamos pro próximo relato. Fui pra Sete Além. Olha, Sete Além também aqui no carnaval, gente. Será que tem carnaval em Sete Além? Ah, não, eles são muito amargurados lá, né? Acho que não tem. Vamos ver. Ana, não sei se fui pra Sete Além, mas gostaria de compartilhar. Isso ocorreu no carnaval de 2016. Bom, no carnaval de... É uma moça que nos conta, acredito. No carnaval de 2016, eu tinha os meus recém-14 anos. Como todo carnaval, minha família e amigos combinaram de alugar uma casa e ir para a praia. Ficamos 4 dias em tal lugar e 3 dias em outro lugar. Ok. As casas foram... As casas foram vistas com antecedência para não ter problemas, né? Tendo sido pagas ali adiantado. Em tal lugar, tudo foi perfeito, né? Onde eles ficaram 4 dias. Foi tudo perfeito. Os dias foram ótimos e sem nenhum problema. O problema foi quando fomos para a outra praia. Chegamos na casa que prometia ser X pelas fotos, mas a realidade era Y. A dona da casa sequer nos recebeu. Apenas disse por ligação que estava aberta e a chave estava do lado de fora. Uma breve explicação de como era essa casa. Era um sobrado antigo, os móveis e pisos eram de madeira e antigos, não tinha sequer uma televisão, não tinha Wi-Fi e o sinal sumia ao passar pelo portão. A casa era horrível e ficamos muito decepcionados. No entanto, iríamos passar o dia na praia, né? Usaríamos ali apenas para jantar e dormir mesmo. Infelizmente, a dona da casa não devolveria o dinheiro, caso não quiséssemos ficar lá.
Passamos o dia na praia e à noite fomos escolher ali os nossos quartos. Minha mãe disse para eu dormir no mesmo quarto que ela. Era um quarto com apenas duas camas. À esquerda havia a cama de casal e à direita a cama de solteiro ao lado de uma tomada. Então me aconcheguei na cama de solteiro e aproveitei para mexer nos jogos do meu celular. Na época eu ainda tinha um J5 Prime. Minha mãe chegou no quarto e percebeu que a cama estava um pouco velha e o colchão sujo. Como só havia lençol para a cama de casal, ela pediu para que eu dormisse com ela. E assim eu fiz, deixando meu celular carregando ali na cama de solteiro. Ana, apagamos as luzes e deixamos a porta encostada. Logo eu peguei no sono. De repente acordei com uma menina de olhos pretos, cabelo preto e pele extremamente pálida na porta do quarto, me chamando para ir para algum lugar. Ela dizia o nome do lugar, mas não me recordo. Eu apenas dizia que eu não queria ir, e ela insistia muito. Ela disse assim: "Vou te mostrar o quão divertido é lá." De repente, estávamos em um parque de diversões, com muitas pessoas com a mesma aparência que ela. Olhos pretos, cabelo preto e pele branca. Ela falava que eu poderia ir morar lá com ela. E quando eu neguei, ela se enfureceu e voltamos para o quarto. Ela não parava de falar que lá era o meu lugar e que eu deveria ir. Eu, cansada, levantei, peguei meu celular da outra cama e voltei a deitar. Comecei a mexer nele enquanto ela falava e acabei pegando no sono. E largou a menina de sete além falando sozinha. Enquanto mexia no celular, comecei a mexer no celular enquanto ela falava e acabei pegando no sono. Tipo, ah, aqui, ó, ó, fala aqui, ó, fala com o Batman aqui, ó. Tô vendo meu celular. Ai, meu Deus. Bom, no dia seguinte acordei e achei que era um sonho maluco, né? Levantei pra pegar meu celular na tomada, mas ele não estava lá. Estava no meio das cobertas, na cama em que eu estava deitada. Aí eu perguntei para minha mãe se foi ela que tirou e deixou ali o celular jogado, mas ela negou e ainda me deu uma bronca por dormir com o celular. Na segunda noite na casa, o meu tio foi deitar e começou a ter alucinações. Falava algo enquanto dormia que ele nunca fez e assustou todo mundo, né? Ele dizia que alguém queria levar a filha dele e ele precisava defendê-la, deixando todo mundo assustado. Meu tio não tem filhos e eu era como uma filha para ele. A casa estragou totalmente assim a viagem inteira, sabe? O clima que a casa deixou foi horrível. Em 2023, completou 7 anos daquela viagem e aí eu me lembrei disso. Acabei associando a Sete Além, pois na época sequer pensei em algo sobrenatural. Perguntei para minha mãe se ela lembrava onde era aquela casa e ela disse ter conversado com a proprietária pela internet que iria procurar e iria me mandar. Quando ela encontrou, eu coloquei no Google Maps e a casa que apareceu era completamente diferente. A rua era a mesma, mas a casa era diferente. Tirei um print e mandei para minha mãe, que também estranhou, pois não só eu e ela, mas todos nós lembramos daquela casa horrível. O perfil da proprietária estava desativado e o comprovante de depósito, já que na época não existia Pix, né, estava ilegível, completamente desfocado. Bom, eu não sei se tem algo sobrenatural nessa história ou não. Sei que todos que estiveram naquela casa não se sentiram bem e todos se recordam daquela casa. Olhei as datas antigas do Google Maps e aparentemente a casa que lembramos nunca esteve lá. Sei que muitos vão pensar, chegar em uma casa que não pega sinal, com móveis antigos e que nem sequer tem Wi-Fi, nem televisão, eu iria embora rapidinho. Bom, nós pagamos R$400 a diária, um total de R$1.200 que seriam perdidos caso não quiséssemos ficar lá. Como iríamos apenas dormir, não seria algo tão ruim assim, né? Bom, e esse foi o meu relato, Ana, espero que gostem. Um beijo para você, muito obrigada. Bom, mas de 2016, que foi quando aconteceu, né,
para agora 2023, né, ou 2024, não sei, 2023, a casa pode ter sido vendida, reformada ou até demolida e construída outra no local. Por isso, talvez não seja a mesma, não é? Ah, sim, essa possibilidade, já que ela era tão antiga, tão assim, muitas pessoas compram, derruba a casa toda e, tipo, só por conta do terreno e levanta a outra ali no lugar. Porque você falou que o local tava certo, ela era ali, mas era uma casa completamente diferente. Pode ser que tenha acontecido isso, né? Agora, estranho é a aparição dessa menina, ela te chamar. E foi estranho porque ela ficou ali. E de repente você não saiu com ela, mas mesmo assim ela te levou para um lugar. E depois, quando ela ficou brava, vocês voltaram. Que jeito? Não foi caminhando? Não foi sonho também? Então, tudo isso ela trabalhou te dando visões, colocando na sua mente? Ou não, você de fato saiu do corpo nesse momento? Foi numa espécie de viagem astral, né, que foi rápido para lá, depois voltou... E outra coisa interessante é esse lance desse pessoal do lado de lá, possivelmente Sete Além, eu não sei, falar que você pertence ao lado de lá, te convidando para ir morar lá, porque eu já vi outras histórias assim, inclusive de pessoas que eu conheço pessoalmente, com experiência estranha, assim, de uma pessoa convidando, muito estranha, pra ir pra esse lugar, pra não sei, sabe? Eu acho que eu tenho relato aqui no canal. Bom, não lembro agora, mas... Essa mesma história aí de convidar. De falar que é pra lá, que pertence ao mundo de lá, que lá você ia ser... Então, não sei. Pode ser. Pode ser que ali tinha algo, né? Um véu daqui pro lado de lá, né? Vamos pro próximo relato, que é Carnaval, e é uma moça que nos conta. Oi, Aninha, tudo bem? Meu nome é Fulana. Somos espíritas e desde pequena sempre fui sensível ao perceber as coisas. Mas escolhi uma história que acho bem interessante e até mesmo relevante para todos que gostam do Carnaval. Sabemos que no Carnaval muitas pessoas liberam geral e acham que tudo é permitido. Lembrando que a semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Não julgo quem curte carnaval. Amo e já brinquei muito, mas acredito que devemos segurar a onda. Comentei que somos espíritas, né? E, portanto, estudamos as obras e livros de Allan Kardec. Lemos livros psicografados por médiuns respeitáveis... E em um desses livros conta a história do Dr. Bezerra de Menezes trabalhando no plano espiritual junto com outros espíritos bons no socorro das pessoas que desencarnam ou se acidentam por imprudência durante essas festividades. E ele alerta que durante o carnaval os espíritos maus ou pouco evoluídos que ainda se ligam muito ao plano da carne, à bebedeira, a drogadição ao sexo por puro prazer, sem nenhuma responsabilidade, eles aproveitam a vibração de parte dos foliões irresponsáveis e se ligam a eles, para também sentirem, aproveitarem da mesma sensação. O livro é muito interessante, caso alguém queira ler, tá? Eu já li há muitos anos. Bom, não vou me estender e vou ao relato. Era carnaval. Meu marido, eu e as crianças estávamos dormindo. Tive a sensação de acordar, mas eu não acordei. Eu estava sonhando mesmo e era muito real. Olha lá. Acordei, entre aspas, com uma gritaria na rua. Parecia que vinha uma turma grande, gritando, dando gargalhadas e chutando latas. Eu ouvi aquela barulheira, fui até a sala e olhei pela sacada. Morávamos no primeiro andar e vi dois rapazes entrando. No sonho, eu pensei em segurar a porta, porque eu fiquei preocupada se eles quisessem entrar em nosso apartamento. Tentei segurar a porta, mas foi impossível. Eles entraram. Eu pedi que eles saíssem. Eles diziam que estavam fugindo de um bando de espíritos arruaceiros. Meu coração gelou, e novamente eu falei que eles não poderiam ficar na minha casa, que se escondessem em outro lugar.
Até hoje me lembro muito bem de um deles. Era um rapaz de uns 30 anos, branco e com cabelos negros. Ele tinha uma testa larga. E nessa aflição para tentar empurrá-los para fora da minha casa, eu acordei de verdade. Meu marido já estava sentado na cama e perguntou se eu estava bem. E aí eu comecei a chorar. E ele me disse assim: "Meu amor, fique em paz. Eu também acordei com eles." Eu fiquei chocada porque eu nem havia contado o meu sonho, que para mim era muito real. Resumindo, meu marido teve o mesmo sonho. Acordou e ficou em prece. E percebeu que eu estava gemendo e falando, mas não dava para entender o que eu falava. E me acordou, porque percebeu que se tratava de um pesadelo. Acendemos as luzes, lemos um trecho longo do Evangelho de Jesus e fizemos as nossas preces. Terminando, meu coração já não batia mais acelerado. Estava mais calma, mas ainda muito impressionada. Tive vontade de fazer xixi. O banheiro ficava em frente ao nosso quarto e o corredor era bem comprido. Levava aos outros dois quartos onde os nossos filhos dormiam. Quando saí na porta do meu quarto, quase desencarnei. Pois eu vi dois espíritos sentados no corredor, os dois moços que queriam abrigo. Vi dois espíritos sentados no corredor com as pernas encolhidas e abraçados a elas. Só que agora eu já não estava mais dormindo. Entrei correndo no banheiro, fiz xixi, lavei as mãos tremendo e abri a porta. Aí eles me olharam com um olhar de gratidão. Mas eu, apesar de espírita, estava muito nervosa com aquela vivência. Corri para o nosso quarto e fechei a porta. Tipo, ai, obrigado nada, eu vou embora daqui. A judiação. Gente do céu, meu marido riu. Ele é muito sensível e me perguntou se eu estava assustada. Eu comentei que os dois rapazes do meu sonho estavam no nosso corredor. Voltamos então às nossas preces e adormecemos. Voltei a sonhar, acredita? E no sonho, eu via duas mulheres e um homem, com roupas muito claras, semblantes tranquilos, olharam para mim, juntaram as mãos e sorriram. Elas levantaram, essas pessoas, né? Levantaram os rapazes do chão e cada uma pegou um pelo braço. O homem que estava junto foi à frente e eles foram saindo. Eu já me via em nossa sacada. Um deles, o que descrevi para você, olhou para trás e balbuciou alguma coisa. Deu para ler nos lábios: "Obrigado." Menina, não é fácil não, tá? Eu levo bons sustinhos, viu? Ai, meu Deus. Entendemos que os espíritos fanfarrões estavam soltos pelas ruas da cidade, fazendo baderna. E esses dois rapazes cruzaram com eles. E eles quiseram atacar esses rapazes. Eles, então, entraram na nossa casa para se proteger. Nós, espíritas, costumamos fazer o estudo do Evangelho em casa, uma vez por semana e sempre no mesmo horário. Em nossos livros, eles nos ensinam a importância de uma família rezar junto, ou rezar junta, né? Ela fortalece e protege. E por que não ajudar outros irmãos, mesmo que já desencarnados? Eu não sou ninguém para dar conselhos. Gostam de carnaval? Não perdem por nada. Gostam de carnaval? Não perdem por nada? Tudo bem, ótimo. Não é proibido. Mas tentem não abusar, não fazer loucuras. Senão, serão essas as companhias grotescas que estão com vocês ou que vão ficar com vocês. Eles querem ter as mesmas sensações de quem está encarnado. E não é somente isso. Eles querem o mal da pessoa. Por isso nós vemos tragédias e casos bizarros acontecendo. Mas a culpa não é somente deles, né? A pessoa se colocou nessa situação de risco. E esse foi o meu primeiro relato, Ana e Assombrados.
Um beijo para você, muito obrigada e muito obrigada pela explicação e por compartilhar sua experiência. Então, é isso, é um momento onde tá todo mundo no oba-oba, todo mundo juntando naquela energia de ah, hoje eu vou fazer de tudo, aí junta bebida, junta droga, junta o sexo e não sei o que, papapá. Cara, galera que morreu e que gostava muito disso também, mas lá não tinha lá, né, uma índole muito boa, muitas vezes, porque morre não vira santo, não, continua do mesmo jeito. Que tá por aqui, que quer a baderna, que quer a... Fia, essa é a época deles. É como ela falou aí, vão grudar e até... Oxe, eu quero um pouquinho disso daí, vou ficar aqui atrás deles, sabe? E a pessoa não se protege, é o que a gente tava falando. Vai sair, vai aproveitar... Proteçãozinha, oraçãozinha, banho de erva. E o mais importante de tudo é vigiar as atitudes, o comportamento. Então vai lá, se diverte, mas pensa bem. Tá, onde eu vou estar, com quem que eu vou estar, vale a pena, o que eu vou fazer aqui, isso aqui vai, né? Então, assim, é como ela, foi ela que falou aqui, segura um pouco a onda, tá? Não... Porque pode ser perigoso, porque você se coloca em uma situação e em um ambiente muito propício, né? E numa época onde as energias estão lá, sim. Então, você, às vezes, acaba arrastando para você algo que não precisaria, né? Que pode prejudicar e tudo mais. E achei bem interessante. E olha só que interessante esse lance do lado de lá. Dos espíritos, eles também eram espíritos, esses dois rapazes. Mas estavam perdidos, eles não queriam o mal de ninguém ou a baderna. Eles só estavam ali, não sei se tinham desencarnado também recentemente ou alguma coisa, estavam perdidos. E encontraram os espíritos arruaceiros que lá do lado de lá estavam fazendo essa baderna aí. E procuraram um abrigo ali na casa dele. E olha só, ela vivenciou isso lá no sonho. E depois viu ali mesmo, ela e o marido. Olha que interessante, gente. Ai, ai, ai. Muito bom. Muito bom, não. Muito interessante. Ai, ai. Alguém já teve uma experiência desse tipo? Conta pra gente. Vamos pro próximo relato, então, que é conexão com a morte. Credo, é uma moça que nos conta. Olá, querida Ana e queridos assombrados. Sou fulana. Sempre tive um pezinho no sobrenatural desde a infância. Sempre vi coisas, ouvi coisas, mas como venho de uma família com raízes evangélicas, eu nunca me aprofundei muito nisso. O relato que eu vou compartilhar com vocês aconteceu em 2010. Bom, Ana, não consigo entender por que eu sou avisada de alguma forma quando alguém vai desencarnar. Era carnaval, e o meu sogro tinha um apartamento em uma cidade no litoral de São Paulo. Sempre nos reunimos lá em todos os feriados possíveis, e nesse não seria diferente. Na época, fiquei muito relutante em ir, pois o meu pai estava muito doente e fazia um tratamento renal. Lembro que, de sexta para sábado, tive um sonho muito ruim, onde eu passava a noite em um velório. Mas quando me aproximava do caixão para ver quem era o falecido, eu não conseguia chegar e ver o rosto da pessoa. No entanto, vi com detalhes o lugar onde tudo se passava. Acordei desesperada, achando que algo ruim havia acontecido com meu pai. Liguei correndo para a casa dos meus pais, minha mãe atendeu, dizendo que eu ficasse tranquila, que o meu pai estava bem. Contei o ocorrido somente a ela e ao meu marido, já acostumado com o fato de eu ter uma conexão com o lado de lá. O que me chocou foi o que ocorreu um pouco mais tarde. Um tio do meu marido ligou para o meu sogro, dizendo que iria até lá almoçar e passar a tarde conosco. Começamos a fazer o almoço e, mais ou menos por volta do meio-dia, o tio ligou para dizer que estava próximo, mas que iria parar em uma frutaria, pois estava apertado para ir ao banheiro. Até aí tudo bem. Porém, passados cerca de uns 20 minutos, já estranhamos a demora, pois ele estava perto. O dono da frutaria ligou usando o telefone do tio para dizer que o encontrou caído no banheiro. Saímos todos desesperados para saber o que havia acontecido, porém, já não havia nada que pudesse ser feito. Ele havia tido um infarto fulminante. Eu estava atônita, mas o pior veio mais tarde, quando chegamos ao cemitério para o velório. O local
era exatamente igual do meu sonho. E um detalhe, eu nunca havia estado lá. Bom, essa é uma, né, das diversas experiências que eu já tive em relação à morte. Um beijo para você, muito obrigada. Esse lance quando a gente é avisado, né? E a gente não pode fazer nada, você só fica com aquela preocupação. Aí você fala, mas por que que eu vejo isso? Por que que eu sei com antecedência? Se não pode ser feito nada. Por isso que eu falo, eu não sei se é uma inteligência superior que vai lá e coloca isso na sua cabeça, na cabeça de quem tem isso, ou se é uma espécie de uma anteninha natural que a pessoa nasce com e ela pega um acontecimento futuro ali, meio que por cima e tal, e você capta aquela situação do futuro pra você. Se vai ser relevante, se vai ajudar ou não vai. E por que algumas, sempre em relação à morte, né? Por que que não vê um negócio bom? Fala, não, se eu vi, sei lá. É, pessoa lá, fulana, que tava procurando emprego, ela tava entrando numa empresa assim, assim, assado. E olha, ela tá trabalhando. Eu sei que existe também, mas a maioria das coisas que a gente vê aqui é a pessoa tendo a previsão de morte. E você fala, ai gente, por que que eu tô sabendo disso com antecedência? Eu não sei, se alguém souber explicar, tiver uma explicação, aceitamos, né, assombrados. Deixa aqui nos comentários, manda sua história, se você tem um relato parecido. Ok? Se for comentar, sempre aqui com respeito, por favor. E vamos agora, então, ao último relato desta coletânea temática, com relatos envolvendo o carnaval. E é este daqui. Adivinha o quê? O lobisomem de Atibaia. E é um moço que nos conta. E aí, lobisomem já começa a aparecer ali, já no carnaval, porque tá entrando a quaresma, já começa a vir os relatos de lobisomem. Vamos lá. Olá, Ana, Matheus e Assombrados, o meu nome é Fulano. E gostaria de compartilhar com vocês uma história que ouvi desde criança da minha avó e da minha tia. O caso aconteceu na década de 90. Não sei exatamente em qual ano, pois nunca tive curiosidade em perguntar. Esse relato vinha à tona sempre que a minha família se reunia e a minha falecida avó nos contava as histórias de terror que ela já vivenciou em sua vida. Vamos lá. Minha família sempre morou na zona rural da cidade, e na época minha avó estava sozinha no sítio com uma amiga e a minha tia, que era criança na época, mas se lembra de tudo e confirma essa história. Pois os meus tios mais velhos foram para o carnaval que estava rolando lá na cidade. Elas contam que estavam conversando normalmente dentro de casa, sem se dar conta de que já havia passado da meia-noite. Até que então, vem um clarão vindo da estrada que ficava lá na parte alta do sítio. Clarão este que se apagou logo em seguida. Minha avó chegou a pensar que eram os meus tios chegando do carnaval. Mas nada. Passaram-se alguns minutos e os cachorros começaram a latir desesperadamente no quintal e assim seguiram latindo pela plantação de rosas que havia do lado da casa. Minha avó queria sair para ver o que era, mas a sua amiga a impediu de abrir a porta, pois temia ser alguma pessoa que sabia que elas estavam sozinhas e foi até lá para fazer alguma maldade, né? Vai saber. Os cachorros continuaram latindo desesperadamente, mas dessa vez voltando do roseiral para casa, como se aquilo... Mas dessa vez os cães estavam voltando do roseral para casa, como se aquilo que estava perseguindo, que eles estavam perseguindo, estivesse agora se aproximando. De repente, elas começaram a ouvir passos fortes ao redor da casa, rosnados grossos, que obviamente não eram dos cachorros. E o bicho chegou a arranhar as unhas na porta da sala. Elas então pensaram que poderia ser alguma onça ou algum outro animal selvagem, já que é bem comum nesses lugares. Estavam na sala ouvindo tudo, e então minha avó decidiu ir à cozinha para pegar algo. Minha tia e a amiga da minha avó foram junto. Chegando lá, minha avó resolveu puxar a cortina da cozinha para ver se conseguia ver que bicho era aquele. E quando ela puxou a cortina, ali estava. Bem na frente da janela, encarando elas, um bicho, que, segundo a minha tia e a avó, era bem alto, feio, peludo, com orelhas caídas, olhos vermelhos, nariz de porco e presas gigantes que saíam da boca.
O bicho ficou ali parado, olhando para dentro da casa e encarando a minha avó, que ficou paralisada. Imagina só, você abrir a janela para ver o que é o bicho, tá lá na frente, cara a cara. Minha tia entrou em desespero e começou a gritar e chorar. As três correram então pro quarto ali, né, e se trancaram. Elas começaram a rezar. E minha avó disse pedir a Deus que o pessoal voltasse logo daquela festa para casa. Enquanto rezavam no quarto, a criatura aparentemente ficou mais furiosa e dava socos na porta e nas paredes da casa. Os cães a perseguiam, latindo bastante, mas parecia não ter coragem, eles, né, os cães pareciam não ter coragem de morder aquilo. O tormento durou alguns minutos, até que então ouviram os passos pesados entrarem no roseiral e sumir. Os cães foram latindo atrás, mas logo voltaram quietos, como se nada tivesse acontecido. Elas permaneceram trancadas no quarto. Minha tia, que era criança, ainda chorava, desesperada, e a minha avó, com a sua amiga, continuavam rezando, até escutarem o carro chegando. Meus tios bateram na porta e chamaram. Elas abriram. E então, outra tia minha, que estava no carnaval, disse que enquanto estava lá se divertindo, ouviu nitidamente a voz da minha avó pedindo pelo amor de Deus para eles voltarem. Sendo assim, ela insistiu para que todos voltassem, pois estava com um mau pressentimento. Minha avó contou tudo o que havia acontecido e que ela de fato estava rezando para eles retornarem logo. Meus tios até andaram ali ao redor da casa para ver se encontravam algo, mas não havia absolutamente nada. No dia seguinte, só restaram as pegadas nítidas de um pé humano bem grande no quintal e os arranhões na porta. Ouvi essa história diversas vezes, tanto minha tia que viu quanto a minha tia que ouviu as preces da minha avó confirmam até hoje o fato. Espero que tenham gostado e que nunca duvidem do tal lobisomem, seja ele coisa desse mundo ou não. Se você que está ouvindo este relato mora em zona rural, evite andar pelas estradas tarde da noite, principalmente em noites de lua cheia. Quando eu estava no auge da minha juventude, eu pagava de roqueiro ateu e voltava para casa de madrugada por essas estradas, pois não acreditava em nada disso. Até que um dia aprendi da pior maneira que assombração existe. Mas enviarei outro relato contando essa pavorosa experiência que tive. E nós agradecemos o relato e já estamos à espera do próximo relato contando essa experiência então. Pessoal, vamos terminando por aqui. Um feliz carnaval para vocês. Tenham juízo, ok? E a gente se vê num próximo relato. Beijos e fui. Tchau, tchau.